Olá, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou estar mostrando como pintar essa flor por nome de Narciso, de um jeito muito fácil e bem rápido. Se você é novo por aqui e não me conhece ainda, eu sou a Neide, seja muito bem-vindo ou bem-vinda. E fique comigo até o final do vídeo, que no decorrer eu vou estar dando algumas dicas que eu considero importantes. E você que já é inscrito no canal e já me conhece, o meu super obrigado a cada um de vocês que já se inscreveram, que curte, que deixa o like e que comentam, né? Eu fico muito feliz pelos comentários de vocês, leio todos, tento responder o máximo que eu posso, mas fico muito agradecida. Eu espero que vocês gostem. E vamos para o passo a passo. Eu vou estar começando pela flor, por esse botão aqui, que é mais simplesinho de fazer. E aí eu vou descendo o desenho e vocês vão visualizando. Então, eu vou estar colocando aqui essa parte aqui vermelho. E o outro lado a gente finaliza com essa outra cor aqui, rosa. Mistura bem essas duas cores. E com o branco, finaliza aqui de um lado. Agora eu vou estar trocando de pincel para finalizar aqui. Então, você vem com esse pincel aqui com a tinta verde só de um lado, e aí você puxa esse risquinho aqui e o outro pra cá, e fecha aqui embaixo. Então, eu venho com um pouquinho do branco só pra dar uma iluminada aqui. E tá pronto o botão do Narciso. Agora eu vou estar fazendo a flor. E aí vai preencher aqui onde tá marcado. Preenche até aqui. Vou estar fazendo mais uma. Essa flor aqui, ela é bem fácil de estar fazendo. Então, aqui tem mais uma pétala. E a gente vai preenchendo. Aqui eu vou fazer mais uma. E aqui a gente finaliza ela, essa pétala, mas tem mais uma. Vou colocar mais uma aqui. E agora, eu vou estar fazendo assim, uma prévia divisão dessas folhas. Você vem com essa cor aqui, mais escura. Bem pouquinho. E dá uma esfumada nela aqui, que é para poder marcar aonde que tem cada pétala. Porque depois a gente vai vir com mais uma camada do branco para poder finalizar. Então eu venho com um pouquinho do verde. E vou estar fazendo esse contorno. Puxa. E espalha bem aqui com o branco. Agora a gente vai estar fazendo esse contorno aqui com o verde.
Esfuma. Só aqui, no comecinho. Aqui é o centro dela. Eu vou estar colocando um pouquinho do verde. E aí, eu venho com o amarelo. E vou puxar aqui. Agora, com o branco, eu vou estar circulando aqui. E vamos fechar todo esse contorno dela. Gente, se você ainda não é inscrito, se inscreva para que o YouTube notifique vocês sempre que tiver vídeo novo no canal. Se inscreva, compartilhe. Comentem, tá? E assim a gente vai interagindo um com o outro e podendo estar ajudando a mais pessoas a estar aprendendo. Bom, eu já cheguei até aqui. Agora pode esfumar aqui, não tem problema. Pode colocar um pouquinho de verde mais para realçar aqui esse contorno dela. E eu venho com o vermelho aqui, só até aqui. Agora com o rosa, a gente vai estar subindo esse esfumado aqui até aqui, mais ou menos. Fechei aqui. Agora eu vou estar finalizando essas pétalas brancas. Então, você vem com mais branco. Não chega até aqui o final. Pode colocar branco aqui à vontade. Quanto mais branco ficar, melhor. Vou colocar mais um pouco aqui. E fechar aqui um pouquinho. Agora com esse outro tom de verde, eu vou estar colocando aqui. Ele é quase um amarelo. E vou puxar, dando essa esfumada aqui. E vamos puxar aqui só um pouquinho. E pronto. Aqui já finalizamos. Agora vamos para essa parte aqui do centro. Então você vem com mais um pouquinho do branco. Porque, gente, a tinta ela some, a gente coloca uma vez, ela vai desaparecendo. Agora, com o pincel o zero, fazer essas marcações aqui, como se fosse umas batidinhas. Então, a gente vai circular tudo isso aqui fazendo essas marcações.
mais um pouco aqui. E vamos seguindo até chegar lá no final. Mais um pouco. E mais uma gotinha aqui. Bom, feito isso, eu vou estar esfumando para tirar esse excesso aqui. Agora eu vou estar trocando o pincel e vou estar colocando mais o branco. Mas antes, a gente vai estar puxando essa tinta para cá. Agora eu venho com o branco e vamos estar marcando aqui, ó. Circulando aqui. E agora a gente vem com o branco, tirando o excesso desse rosa que tá aqui. E aí, esfuma bem. E aí, você pode estar puxando mais um pouquinho aqui, não em todo o contorno, só em. Então, a gente vem com mais um branquinho. E aí, ó, você vem aqui no meio, sempre deixando essas marcaçãozinhas aqui, que é o que dá o efeito de contorno arredondado. Vou colocar mais branco. E vou estar puxando, respeitando aqui aonde eu deixei essas marcaçõezinhas vermelho. Agora eu vou estar fazendo esses pistilhos, que é bem simples, com essa corzinha aqui marrom. Você só vai marcar aqui e aí a gente tira o excesso. Um pouquinho desse verde. Se você ver que ficou algum lugar falhado, é só vir aqui, ó, com o branco e reforçar. Agora eu dou uma esfumada e tá pronta a nossa flor. Agora eu vou estar subindo o desenho um pouquinho, que é para que vocês visualizem melhor, porque a gente vai estar fazendo a folha. A folha não tem segredo. Você vai vir com essa cor aqui mais claro. Esse verde mais claro. E aí, eu vou preencher esse espaço. E vamos. Eu já tinha feito esse fundo. Esse fundo é com a cor bem mais escura. Aqui tem um pouquinho do caule dela. Então, eu venho aqui com um pouquinho de branco só pra dar essa clareada. Vou estar usando aqui mais um pouquinho desse verde mais escuro. A gente vai estar terminando aqui de preencher a folha.
aqui mais um pouco. Aí a gente termina de preencher todo o espaço que tá em branco. Pronto, finalizei. Então, agora eu venho com esse outro tom aqui mais escuro. Faço tipo um contorno. Esfuma. Aqui do outro lado também. Pronto, tá esfumado. Agora com o amarelo. Aqui você coloca um pouco, não precisa ser a folha toda. Mistura. Você vem aqui e faz um risco aqui. E aí você esfuma esse preto aqui para esse lado. E vem com um pouco dessa outra cor aqui de verde. Põe um pouquinho aqui desse lado. Agora eu venho com o amarelo. Então, você marca aqui em cima do preto. Não em cima, né? Meio de lado. E aí, você esfuma para não ficar muito marcado. E agora, eu vou estar colocando um pouco aqui desse lado. Para demarcar aqui, porque esse fundo aqui é escuro. Vou contornar aqui. E um pouquinho aqui para completar. Vou fechar mais aqui até o final. Vou colocar mais um pouquinho do amarelo aqui. E tá quase finalizada a nossa folha. Tô colocando um pouquinho daquele tom mais, daquele verde mais escuro. E aí está a folha. Agora eu vou estar puxando o desenho só um pouquinho para cá. E vou estar mostrando para vocês aqui, aonde eu fiz esse cabinho. Vou estar colocando um pouquinho do branco. Porque ele não ficou muito visível. E vem com essa cor aqui. E vou passar esse fundo branco. Mais um pouquinho do branco. Para poder a gente fechar aqui. Então, eu fechei. Aí, agora eu vou estar só dando uma arrumada aqui na folha. Na pétalazinha aqui, porque eu passei o verde e ficou meio manchado. Tô colocando mais branco, mas do jeito que tá, já tá perfeito, tá ótimo. Vou afinar mais aqui essa pétala. E pronto, gente, tá aí
o desenho dos narcisos. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueça de ativar o sininho de notificação, como eu falei, para ser notificado sempre que tiver vídeo novo. Compartilhe com mais pessoas que vocês acham que têm interesse nesse conteúdo. Comentem. E eu espero encontrar vocês no próximo vídeo.